E aí, galera? Hoje eu vou fazer o review do G-Shock DW 5600E 5600E. Hora, alarme, contagem regressiva. Cronômetro, volta à hora normal. Para você fazer os ajustes. Como é que não dá alcance? Já vou falar disso depois. Você tem que pressionar e segurar o botão de ajuste até ele começar a piscar. Aqui você seleciona onde você quer alterar, o botão inferior esquerdo. Segundo, hora, minuto, ano, mês, data. Volta ao normal. Para você poder alterar entre 24 horas e 12 horas é aqui, ó, no inferior direito. Esse relógio não tem a função DST, né, que é o horário de verão. Terminou de fazer, você seleciona, termina aqui. Alarme. O relógio só possui um alarme. Hora, minuto. Isso aqui, ó, aqui em cima, esse retângulo aqui, é que eu acho que isso tem em todos os G-Shocks ou em relógios da Casio. Isso aqui é para você programar o relógio para tocar o alarme em uma data determinada. Exemplo, tá? Aqui está desativada essa função. Vou botar aqui. Ó, fevereiro. O que acontece? Ele só vai tocar o alarme agora, indiferente se tiver ligado ou não. Nessa data, dia 3 de fevereiro. Dia 3 de fevereiro. Aí, quando for no dia 3 de março, ele não vai tocar. 3 de outubro, não vai tocar. Dia 3 de setembro, também não vai tocar. 3 de fevereiro de 2018, ele vai tocar de novo. Aqui ele tem. Esse botão é difícil de apertar, hein? Aí você vai mudando, tem os dias do mês. Boto, deixa eu zeradinho mesmo. É, toda vez que você acessa alguma função, quando você termina, ele volta para a hora de novo. Estava aqui no alarme, o relógio só possui um alarme. Contagem regressiva. Você pode alterar. Aqui em cima fica a hora atual. E aqui você altera na. Você acessa a contagem regressiva. Hora, minuto, segundos. Aqui eu já deixei no esquema aqui para poder mostrar a função desse balãozinho aqui, ó, que é a função flash. Viu? Ele fica piscando conforme o alarme toca.
Esse tipo de função, a princípio, só tinha no G-Shock. Depois, as outras marcas colocaram também. Ah, aqui, ó, vou mostrar para vocês. Deixa eu ver se me lembro. Aqui, ó. Bota o cursor aqui para piscar e aperta inferior direito, o botão que seria da luz. Que aí você alterna entre automático ou não a contagem regressiva. Cronômetro, não tem muito o que falar, é um cronômetro normal, básico dele. Começa. Para e aqui reseta, volta ao horário normal. Esse modelo aqui é um relançamento dele, tá? É esse modelo junto com DW6900 são os clássicos da G-Shock. Não são tão antigos, né? São lá da década. Esse não. Esse aqui é um relançamento. Esse aqui deve ser de 2010, 2012. O modelo original desse aqui, o original que eu falo é o primeiro modelo, né? Nessa configuração aqui, ó. Com esse fundo aqui preto, com símbolo novo aqui e tal. É lá da década de 90. Como vocês podem ver, ó, o antigão, o fundo era rosqueado. Esse aqui é parafusado. Ele era até um pouco mais espesso do que esse aqui. Esse fundo dele é parafusado. Que não diminui, na minha opinião, não diminui a qualidade do relógio de forma alguma. Para mim, a qualidade é medida de outra forma. Isso aqui, ó, esse protetor aqui não é original dele. Foi comprado à parte para poder colocar aqui nesse modelo. Ele não vem com esse suporte. A bezel e a pulseira dele são em resina. São em resina. Como eu já falei, ele é um relógio moderno, né? Ele é um relançamento. A aparência estética dele remete ao modelo lá atrás, o da década de 90, 80, mas ele é um modelo atual. Tanto é que a luz dele é essa fluorescente aqui. O antigão era uma luzinha que ficava aqui no cantinho, amarelinha, só iluminava mais ou menos até aqui, ó. Aí você tinha que dar seus pulos para poder ver a hora aí. Os botões. Vocês perceberam que a todo momento eu usei a tampa de caneta aqui, né? Para pressionar o botão. Principalmente esse. Dá para ver, ó, que ele até some, ó. Em comparação com esse aqui, ele some. É muito fundo. Ó, você com o dedo você não consegue. Eu tô forçando. Aqui, ó. Marcou até o dedo. Eu tô forçando, não consigo acionar ele. Eu acho que eles fizeram isso de propósito para você não acionar acidentalmente. Isso aqui é de todos que eu já vi, já peguei, é a mesma coisa nesse modelo aqui, esse quadradinho. Os outros são menos difíceis, mas ainda são chatinho de você mexer, ó. Se você apertar de qualquer forma, ele não funciona. Você tem que apertar um pouquinho mais para baixo. Aí você tem que ir tateando ele. Eu costumo fazer assim, ó, apertar com a unha, que aí eu já tenho ma maior sensibilidade. Se tiver de luva, esquece. Você muito provavelmente não vai conseguir acionar os botões dele, não. A bezel é padrão, igual a todos os G-Shock, quatro parafusos. Nesse aqui são quatro parafusos, né? Em outros são mais. Tem uns que são seis, dois em cada ponta e um aqui no meio. Nesse aqui são quatro.
Para tirar benzo, você vai desparafusar aqui, tranquilo, né? Se o seu modelo for igual ao meu, tiver essa proteção que você tira primeiro, claro. Tirou os parafusos. Enfio o dedo aqui ou até mesmo a tampinha de caneta só para abrir um espaço. Calma aí, deixa eu tentar mostrar melhor. Calma aí. Aí, focou. Aqui, ó. Tem um espaço aqui, ó, entre a bezel e a caixa. A caixa tá aqui. A bezel tá aqui. Eu acho que tá ruim de ver porque é escura. Calma aí. Aqui. A bezel tá aqui e a caixa tá aqui. Aí você enfia uma tampinha de caneta aqui só para dar uma brechinha para você poder puxar com o seu dedo. Aí você só levantar a bezel, cuidado para não rasgar, não arrebentar aqui. Esse é o ponto mais frágil da bezel, tá vendo? Na hora que você puxar aí para não arrebentar. Tomando esse tipo de cuidado, você tirou. Depois é só pegar a nova, apontar aqui e apertar, ó, em cima dos botões aqui, que ela já se encaixa sozinha. Depois é só parafusar de novo. Não precisa sangrar de apertar o parafuso para você não espanar a rosca da caixa. Você só vai apertando. Quando encostar, você dá mais uma torçãozinha e acabou. Não precisa mais mexer. Ah, olhei aqui agora, eu esqueci de falar do alarme aqui, ó. Como é que faz para acionar? Calma aí. Tá vendo? Aqui, quando tá mostrando o sininho e esse risquinho aqui, ó, como se fosse código de barra, quer dizer que está acionado o bip de hora mais o alarme diário, aquele que você programa para tocar 3, 4, 6, 5, 10 horas aí. 10 horas da manhã, 6 horas da manhã, meio-dia e tal. Você programa ele aqui embaixo. Aqui está desativado tudo, não vai tocar nada. Aqui só o alarme. Aqui só o bip de hora. Aqui os dois. Volta à hora normal. Aí, como eu tava falando, da benzo, né? Toda em resina, você desparafusa aqui e tal. Fivela dele é em aço. Tem a assinatura aqui, ó. Casio, China. A pulseira dele é bem basicona, é bem clássica, tá? Como eu sempre falo, esses quadradinhos aqui, ó, para quem gosta de usar o relógio apertado, como eu, vai machucar um pouco o pulso. Machuca um pouco não, machuca bastante. Ele crava assim na sua pele, machuca bastante. No meu caso, chega até a ferir. Também porque eu uso bastante apertado, né? Se você afrouxar um pouco, já dá. Ele tem esses batentes aqui, ó, que mantém o relógio sempre nessa posição aqui. Então, independente da pessoa que for usar, ter um pulso largo ou fino, ele vai ficar sempre na posição ideal, ó. Tá vendo? Ele não fecha mais do que esse aqui. Esse modelo aqui, junto com DW6900, que eu já fiz vídeo dele, tá aí no canal, é aquele que tem três gráficos aqui, ó. Tem um botão G aqui no meio. Para mim, esse modelo junto com aquele são os meus preferidos. Eles são da época lá do início da G-Shock e tal, da década de 90, 80, por aí. Eles são assim, não tem função igual esse aqui. Esse tem função nada, não tem termômetro, não tem nada mais. É um clássico, é básico ele. São os meus preferidos. Esses relógios da G-Shock, eles foram concebidos, né, para poder durar. Você percebe isso até pela configuração da caixa dele. Para você ver, ó,
A bezel é um pouco mais alto do que o vidro aqui. Isso aqui não é vidro, é resina. Ele é todo feito para proteger. A parte externa dele é toda feita para proteger o módulo dele, ó. Você pode ver a bezel é um pouco mais alta que o mostrador. Os botões, eles são protegidos, tá vendo, ó? Para em caso de queda. É, ele nunca vai se bater de. Pode bater de qualquer forma, se cair assim, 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 de qualquer jeito que ele cair ou que ele tomar um impacto aqui, o módulo dele não vai ser afetado. Por isso eu acho super maneiro. A pulseira dele, se você, por exemplo, o relógio tá lá em cima da sua mesa, você deixou ele assim, aí alguém esbarra. Ele cair, se ele cair desse jeito assim, ó, a pulseira ajuda a amortecer o impacto dele. Ele vai cair aqui, né? A pulseira vai dobrar todo, vai jogar para cima. Ele vai cair assim, assim, assim. Tá, dependendo da superfície que ele cair, vai ralar a bezel toda, mas o módulo vai ficar intacto. Isso é que eu mais gosto da G-Shock. É, ele é todo feito para evitar contato com a superfície. Ele tem a pulseira. Ele não é projetado robusto desse jeito, é rústico desse jeito à toa, não. Cada relógio tem uma benza específica para proteger o relógio de uma forma, para tudo, queda, tudo. Dentro dele a G-Shock, né, em si projetou o módulo, como eles dizem lá no site deles, lá é o módulo flutuador. O módulo, no caso, é aqui, onde a gente vê a hora, né? Ele aqui dentro, ele fica envolto por vários sistemas de amortecimento de impacto, né? Aqui, aqui, aqui. Por trás também, ele é revestido de uma capa protetora. E realmente, se você for olhar dessa forma, o módulo fica flutuando dentro da caixa, devido a várias proteções que ele tem. Então, quando ele recebe um impacto direto ou não, o módulo nunca é afetado. Tanto é que no site deles lá, eles têm vários testes, inclusive com esse modelo. Um dos testes é feito com esse modelo aqui, teste de vibração, que eles prendem um relógio lá numa peça lá gigante lá, que o relógio fica tremendo, tremendo, tremendo. Aí eles filmam, dão um foco assim, o relógio continua funcionando. Tem teste de queda, que eles soltam o relógio de não sei quantas alturas e o relógio cai. É, pancada, bate aqui. É difícil falar porque relógio é excelente mesmo. Eu, né, sou fã da G-Shock. Sou fã. Infelizmente aqui no Brasil não é barato você ter um relógio desse. Esse aqui talvez você até seja, esteja na casa dos 200, 300, que também não é muito barato, dependendo do lugar onde você for. Mas tem lugar que absurdamente eles vendem um G-Shock, não esse modelo, por 1.000, 3.000, até 4.000 reais, cara. Não que não valha esse valor, mas eles cobram absurdos em cima do relógio. Aí tá, você compra um relógio desse que eles cobram lá 2.000 reais. Aí você quer trocar bezel, quer botar uma bezel tática, uma bezel militar, uma bezel comemorativa, que faça referência a alguma coisa e tal. A bezel é outra caríssima, bezel pulseira, junto é kit bezel, caríssimo também, na casa dos 200, 200, 300, já vi bezel até de R$ 600. Aí você tem que recorrer ao eBay, ao Ali, eu nem sei se vende no AliExpress. Mas enfim, deixando de lado essas observações aí, vale a pena ter um G-Shock. Esse é um dos modelos
que se você é um cara que não curte muito os modelos da G-Shock, aqueles muito brutão, cheio de sensor, botões super projetados e tal, esse aqui é um modelo para você. Passa despercebido, você pode usar tranquilamente ele com terno, uma roupa mais esportiva, ele vai combinar com tudo. Pode ver, ó, que ele é preto fosco, não tem nada chamativo, vai te atender perfeitamente nas funções que você for precisar, né? Que no caso aqui é hora, é um alarmezinho, muita gente nem dá importância. Contagem regressiva, às vezes você precisa para cronometrar, para marcar uma distância, um tempo decorrido, sei lá. Cronômetro. Pronto. É um bom reloginho aí para quem quer ter um simples, porém bom, né? Coisa boa mesmo. Esse aqui é um modelo para você. É G-Shock DW5600. E beleza? Esse aí foi o review do G-Shock. Se você gostou, deixa um like aí, compartilha para ajudar na divulgação aí. Beleza?